quatro tempos de virada. Mesma situação. Em vez de eu usar um flan aqui e duas colcheias aqui, eu vou fazer três flans e duas colcheias aqui. Então vai ficar. Correto. E entrando para virar o ritmo normal. Você vai dar um aqui e pode fazer distribuição, vai ficar assim, ó. Deu ruim. De novo.